Olá, seja muito bem-vindo ao Igreja na Aspa em Destaque. Aqui você fica por dentro de tudo o que acontece na nossa igreja. A semana de oração é Tudo Sobre Jesus, com o pastor Isaac Malheiros, está começando. Serão noites de muitas bênçãos. A semana de oração acontece de forma presencial e também via transmissão no YouTube Igreja na Aspa EC. Não fique de fora. Os cultos acontecerão todos os dias às 19 horas. E você, estudante, não esqueça. A semana de oração E Se Jesus Não Tivesse Nascido, preparada especialmente para os universitários, inicia nesta segunda-feira e se encerra na sexta, dia 13. As aulas terão um espacinho especialmente separado para os cultos, nos períodos da manhã, às 9 horas, e da noite, às 20h30, se adaptando ao seu horário de estudo. Garanto que vai valer a pena, não perca! O grande dia chegou! O nosso piquenique da família acontece neste sábado. Trouxe uma toalha para sentar no chão, uma fruta fresquinha e uma roupa reserva bem confortável? Então já tem tudo o que precisa para participar. O piquenique iniciará às 11h30 lá na Fazendinha. Traga sua família e bora aproveitar o Dia das Mães de um jeitinho super especial! Neste sábado também teremos a live Mulheres Incríveis, às 16h, promovida pelo Ministério da Mulher. Um momento de muito louvor, adoração e testemunhos. Assista através do nosso canal no YouTube, Igreja na ASPC. Você está disponível para servir a Deus, mas não sabe por onde começar? Eu posso te ajudar. Se você tem um carro, o Atos 29 precisa de você no Ministério das Caronas. Faça sua inscrição no hall da igreja com a equipe do Atos. E ainda falando sobre missão, como está a sua agenda para julho? Eu tenho um convite muito especial para te fazer. Não perca as últimas vagas para as missões de julho do Núcleo de Missão. Você pode ir para a Amazônia, Piauí, Jordânia ou Bolívia. Ficou interessado? Entre em contato com este número de WhatsApp que está aqui na tela ou vá até o Núcleo de Missão. Autoconhecimento é muito importante. Todas as quintas-feiras, no nosso canal no YouTube, você confere Chá e Terapia, uma reflexão rápida para te ajudar a entender melhor os seus pensamentos e emoções. Acesse youtube.com/igrejanasp e aproveite. Se você quer ficar por dentro de tudo o que acontece na nossa igreja, nos cultos e ministérios, e até mesmo está interessado em conteúdos complementares para a sua vida espiritual, acesse igrejanasp.org. Lá você tem acesso a notícias e artigos toda semana, preparados pelos irmãos para você. Essas foram as notícias deste fim de semana. Até o próximo Igreja na Aspa em Destaque. Tchau, tchau!